Tá bom, meu filho. Como é, filho? Ô, seu Gilmar! Ô, Gilmar! A gente vai embora, mas só joga a faca. Não, só joga, nós já vamos embora. O negócio nosso é a faca. Só a faca. Isso. Joga a faca. Devagar, hein? Devagar, devagar. Bora. Joga a faca. Devagar, hein? Vai, vai, segura aí, senhor. Seu Gilmar! Eu só quero a faca, seu Gilmar! Tem como o senhor acender a luz para nós? Vai que vai! Conversa com ele, Billy. Conversa com ele. É Gilmar. Gilmar. Aparece aí, seu Gilmar. Ô, Campos, Campos, Campos. Deixa ele subir com a Spark aí na sua frente. Ó, deixa eu falar pro senhor. Peraí, peraí. Ele não tá com faca, Billy. Agora é a hora, mano. Vai subindo, Billy. Ele não tá com faca, mano. Oi, vamos ficar quietinho. De boa, de boa, de boa. Algema, algema ele, Billy. Vocês estão defendendo. Mas vocês estão defendendo. Achei melhor, achei melhor. Não tem nada, mas vocês estão defendendo. Eu vou contar melhor, eu narraço pra pessoa. Olha, minha irmã, pô. Olha, meu irmão. Ó, pô, vai. Deixa eu xingar tanto eu. Você vai. Deixa eu falar pro senhor. Vai machucar a gente, pô. Ó. Deixa eu falar pro senhor. Pode falar qualquer coisa. Hein? Você vai machucar a gente. Vai. Ô, Billy, desce, Billy, desce, desce, Billy, desce, desce, desce. Tá vendo? Tá embaçado aí, mano. Já foi o rolo. Tá com uma faca desse tamanho na mão. Vai dar zip isso aí. A mãe dele tem que mandar, tem que mandar a sua mulher descer, mano. Mandar, mandar a mulher dele descer aí. O senhor que mora aqui, senhor? Sou o pai dele. É? Tá com isso aqui, fica aqui. Ó, não, ó. Vai dar a bosta. É. O senhor é assim, ó. Nós estamos aqui simplesmente para fazer a segurança